Ai, filho da puta. E fui. Puta, filho da pariu. Galera, agora você vai ver os resultados, viu? Bora. Ai, filho de rapariga! Ai, filho de rapariga! Filho de rapariga! Rapaz, o negócio em você. Tem uns olhos claros, né, rapaz? É verde, é teu olho, né? Vai pra cá. Ué, o olho dele, claro. Ele é cantado de olho. Ou não, porra, não sei não, Jesus.